aqui chegamos na parte do cinema. Stallone, Wolverine, gente, tem até o Coringa. Ai, tem a Whoopi. Olha como ela tá perfeita. Vocês querem ver? Alto, né, bem? Lembra da noite no museu? Ai, gente, esses bonecos. Eu não sei, eu acho que eu não viria aqui à noite sozinha. Eu acho que eles se mexem, tenho certeza. De volta para o futuro. Ai, esse tá demais, hein? Quem assistiu aí o filme do Harry Potter? Esse era o grande vilão, Voldemort. Ava Cadabra! E aí, ó, explodia tudo, destruía tudo. Se não assistiu, assista. Eu assisti a série inteira e gosto de assistir de novo. E tá perfeito. Silvio Santos, eu vou dizer uma coisa, se tem uma pessoa de artista que eu gostaria de conhecer pessoalmente, é o Silvio Santos. Eu passei a minha infância vendo Boa Noite Cinderela, Domingo no Parque, que eram atrações que ele interagia com as crianças, posso falar? A gente é perfeito. A gente tem a sensação de que realmente ela vai começar a piscar. Existem várias personalidades aqui. A gente vem passando pela música, pelo cinema, a parte infantil de cartoons e agora a realeza também aqui. Olha aí.